y todas es un gusto darles la bienvenida a la decimosegunda sesión de diálogo salada y esta es una sesión que para nosotros como organizadores y como equipo de, de esta iniciativa es muy importante porque eh, inicia nuestras charlas en portugués y nuestras charlas en portugués tienen además un significado importante y es nuestra alianza yo creo que hermanable que debemos eh, en América Latina que generar para empezar a entablar estas conversaciones con nuestros colegas brasileros y en ese sentido es un gusto tener hoy a Guillermo Sibel eh, inaugurando esta, esta relación y este paso importante desde la red, eh, diciendo que desde a la Internacional se acoge y se tiene y se celebra la bandera que Brasil haya retomado sus actividades en la red y que bueno, que esperamos aprender mucho el día de hoy de, de tu conferencia, eh, que se denomina una búsqueda africana por el desarrollo e, y la inserción internacional o el hidrismo de la Agenda 2063. Eh, Guillermo es profesor de la Universidad Federal de Río Grande y de la Universidad de Río Grande Sur eh, y contamos hoy con la moderación. Del profesor Jerónimo Delgado, secretario general de Alada Internacional y profesor de los temas de África de la Universidad Externado de Colombia. Entonces, eh, dar un saludo a todas las personas que se integran el día de hoy y eh, bienvenidos, bienvenidas a la conferencia del profesor Guillermo. Jerónimo, creo que eres la persona indicada para hacer la introducción y para que podamos avanzar en nuestra sesión de hoy. Gracias. Muchas gracias, Tatiana. Eh, yo quiero complementar un poco lo que estaba diciendo Tatiana, y es que para mí en particular, como secretario general de ALA, este espacio es fundamental, porque nos crea un puente entre la América lusófona y la América hispanoparlante, y creo que es fundamental eh, empezar a construir esos puentes. A nosotros aquí en, en Colombia, al menos, o en, o en la América hispana, eh, nos da un poco de, de miedo, de angustia, de, de recelo oír el portugués porque no nos sentimos cómodos. Yo he tenido ya varias reuniones con Guillermo por Zoom y, y yo le hablo en español, él me habla en portugués y nos entendemos perfectamente. Eh, yo le pedía a Guillermo que habláramos un poco más despacio hoy porque, porque justamente lo que queremos es eso, que, que la audiencia que habla español pueda entender lo que él nos, nos quiere transmitir. Eh, y empezar a generar estos vínculos, porque puede que no hablemos el idioma del otro, pero afortunadamente el español y el portugués son lo suficientemente cercanos como para podernos en, entender los unos a los otros. Entonces, Guillermo, para nosotros es un placer tenerte acá con, con nosotros hoy eh, y, sobre todo, tenerte acá para hablar de África, que, que Tatiana no lo contó, pero estamos en una tarea grande desde Alada y desde Diálogos Alada para potencializar un poco más. Eh, los debates y, y, y las conferencias y el conocimiento sobre África en una asociación que, por obvias razones, ha sido históricamente mucho más de Asia que de África. Eh, y digo obvias razones porque China, India, Japón, Corea, Turquía, pues se mueven, digamos, mucho más en los espacios académicos eh, de lo que se mueve África. Entonces, para nosotros es un placer eh, tenerte aquí eh, desde Brasil y hablando de África en el marco de ALAD. Quiero darles a todos la bienvenida. Veo gente desde Brasil, desde Luis Ochoa, desde México, Paula Ruiz, la coordinadora de, pues, la directora de la Escuela de Relaciones Internacionales del Externado. Veo mucha gente y, y me, veo argentinos también y me parece fantástico que, que América Latina, digamos, eh, se junte a, a empezar a oír un poco, un poco de portugués y sobre África. Guillerme, entonces, sin más preámbulos, eh, el piso es tuyo. Jerônimo, muito obrigado. É, queria dar boas tardes a todas e a todos. É, antes de mais nada, eu gostaria de agradecer imensamente ao convite é, que me foi feito pela Alada, e aí agradeço é, ao Jerônimo, secretário-geral, e à Tatiana, é, que é a coordenadora dos diálogos Alada é, e secretária da Alada Colômbia. É, eu agradeço a ambos por toda a gentileza e pelo convite que muito me honra. Como o Jerônimo comentou, nós conversamos e combinamos que eu faria a apresentação em português. É, não apenas porque eu não gostaria de minimamente correr o risco de maltratar a língua de pessoas como é, Eduardo Galeano ou Gabriel Garcia Marques e muitas e muitos de vocês aqui. É, mas também porque eu gostaria de aumentar as chances de me fazer entender é, de tal forma que também como o Jerônimo mencionou vou procurar falar devagar é, e me manter nas expressões mais comuns é, que unem o português e o espanhol é, para que todas e todos possam entender De toda forma é, caso eu fale muito rápido ou fale algo que não for compreensível, por favor, me interrompam, né? escrevam no chat ou é, contatem o Jerônimo, ou o próprio Jerônimo, por gentileza, me avise, que tranquilamente, com, com muita satisfação, eu esclareço, volto, é, porque o importante aqui é aproveitar para poder ter este diálogo. Além disso, eu gostaria de saudar a Alada pela iniciativa e a preocupação de abrir espaços para discussões é, sobre o continente africano. É, para mim, pessoalmente, é algo muito importante. É, em todas as conversas que tivemos, eu e Jerônimo, sempre falamos sobre como o Brasil tem um peso importante nos estudos africanos. Mas de onde eu vejo, é, ainda mais nos anos recentes, o Brasil olha muito pouco para o continente africano. É, então, ter este espaço aqui para poder fazer essas reflexões me é muito, muito, muito caro, me deixa muito contente, muito lisonjeado. É, a discussão que eu gostaria de propor hoje para esse encontro, ela é fruto de é, quase uma década de diálogos com um colega, o professor Anselmo Otávio, que... Uh, não está aqui hoje é, e que depois de tanto com, tanta conversa a gente conseguiu finalmente em 2020 graças também à, à situação da pandemia sentar e colocar essa conversa toda no papel produzir um artigo é, artigo esse que foi publicado recentemente na revista Contexto Internacional que é uma das revistas de relações internacionais do Brasil ele está disponível na internet para quem quiser ler. Depois eu posso disponibilizar o link, eh, se for o caso. As discussões que nós fizemos ao longo desses dez anos, elas giravam em torno eh, da busca do continente africano como um todo, em termos históricos, eh, por alavancar não só o desenvolvimento econômico e social do próprio continente, mas também a sua inserção eh, nas relações internacionais, tanto em termos eh, de maior peso nas relações internacionais, como também de maior poder nas relações internacionais. A partir dessa discussão, em uma análise da Agenda 2063 da União Africana, sobre a qual eu vou falar é, mais adiante, nós propusemos a ideia é, que sustenta esse nosso artigo e que, portanto, também é, sustenta a minha fala aqui hoje. É, de que a agenda 2063 ela é um símbolo é, da adoção de uma nova estratégia de desenvolvimento e inserção internacional por parte do continente africano a qual nós damos o nome de estratégia híbrida é, este nome se deve ao fato de que ela se distingue das duas estratégias que nós identificamos terem sido adotadas anteriormente em âmbito continental é, a primeira, que nós chamamos de estratégia de contestação, e a segunda, estratégia de responsabilidade mútua, mas, ao mesmo tempo, ela guarda elementos de ambas, ou seja, ela é uma síntese das duas estratégias adotadas anteriormente. Bem, diante disso eu pensei em estruturar essa fala a partir de uma apresentação das duas estratégias que nós identificamos anteriormente para conseguir demonstrar quais são os elementos que a gente verifica em cada uma delas e poder apresentar para vocês o porquê nós entendemos que há a construção de uma nova estratégia e que ela é uma síntese das duas estratégias adotadas anteriormente bem a primeira estratégia que nós identificamos é aquela que nós chamamos de estratégia de contestação. Desde o início eh, dos processos de independência, e especialmente a partir da conquista da independência dos diversos países do continente africano, eh, a principal preocupação de todos os países era com a garantia do seu desenvolvimento econômico. Não só como uma forma de assegurar melhores condições de vida para suas populações, mas também como forma de garantir uma independência efetiva, e não só é, uma independência formal, em termos é, internacionais. E, para além disso, é, e a partir do desenvolvimento econômico, garantir uma inserção é, em termos políticos e econômicos nas relações internacionais, no sistema internacional é, então vigente. Aqui cumpre fazer uma ressalva que eu deveria ter feito antes. É inegável que o continente africano é muito diverso. É, são 55 países distintos, com realidades políticas, econômicas, sociais, geográficas, etc., completamente diferentes. É, portanto, falar em África é sempre muito difícil. É, guarda aí uma série de, de dificuldades dadas essas diferenças. Contudo, é bem verdade também que o continente africano e seus diversos países têm vários elementos é, em comum, e muitos deles vão se consubstanciar, vão se reunir nas organizações é, continentais, atualmente a União Africana, outrora a Organização da Unidade Africana. Portanto, em todos os momentos em que eu estiver me referindo à África, estou me referindo às organizações é, continentais que congregam os países do continente. É, voltando, no contexto é, dos processos de independência, de conquista das independências dos países africanos, o panafricanismo enquanto movimento, ele teve uma importância fundamental, é, justamente porque ele serviu não só como um impulsionador dos movimentos é, de Luta pela independência, dos movimentos de emancipação, mas também porque conquistadas as independências, o panafricanismo foi a base é, ideológica, conceitual da busca por desenvolvimento e inserção internacional. E nesse processo, ele foi fundamental também como catalisador do processo de integração e unidade africana. O panafricanismo era a base da formação e da atuação da Organização da Unidade Africana, criada em 1963, enquanto organização capaz e responsável por congregar os vários atores do continente africano. Nesse contexto das independências do continente africano, na verdade, a partir de meados do século XX, especialmente no pós-Segunda Guerra Mundial, que é um contexto nas relações internacionais marcados, marcado por importantes transformações, a gente tem uma crescente tendência à multipolaridade, um relativo enfraquecimento dos Estados Unidos em relação eh, aos outros atores centrais das relações internacionais. A gente tem um contexto de cisão sino-soviética, enfim, há uma série de, de transformações que acontecem nesse período eh, e que vão. Uh, uh, Ser, vão ocorrer simultaneamente a um processo de, relativa, de relativo fortalecimento dos países do terceiro mundo, e aqui os países africanos é, também se incluem. É justamente nesse contexto que nós vamos ter o continente africano, por meio da organização da unidade africana, adotando a sua primeira estratégia continental de busca por desenvolvimento. E inserção internacional, que é essa estratégia de contestação, de questionamento da ordem que estava estabelecida. Essa estratégia ela vai ser marcada tanto por um forte caráter anticolonial, e aqui é, aquelas e aqueles que estudam o continente africano e que já estudaram a organização da unidade africana sabem que um dos elementos primordiais da organização era o seu combate. Constante em todas as dimensões ao regime do apartheid na África do Sul e a toda e qualquer forma de segregação no próprio continente africano. É, mas, para além disso, é, essa estratégia ela vai ser marcada pela busca por superação da dependência econômica do continente em relação aos países desenvolvidos. Havia, em alguma medida, uma leitura de que a situação de dependência do continente africano. Ela era resultante de uma estrutura internacional que era desigual e que seria responsabilidade, sobretudo dos países desenvolvidos, criar as condições para que os países menos desenvolvidos, e aí incluídos os países africanos, pudessem alavancar e promover o seu próprio desenvolvimento. É, nesse contexto, se a gente uh, observa a organização da unidade africana, a gente vai ver que, especialmente a partir de meados para o final da década de 1960, ela vai passar a adotar uma série de resoluções que eram voltadas a, a assegurar não só a diminuição da dependência das economias africanas em relação às economias do mundo desenvolvido, mas também a uh, garantir, de alguma forma, que o continente africano fosse efetivamente o protagonista na uh, definição dos rumos do seu próprio desenvolvimento. É, há aqui uma dimensão de, em certo sentido, uma disputa entre a agência da ONU para o desenvolvimento do continente africano e a própria União Africana. Essa é uma questão à parte que a gente pode explorar depois. Mas o que é importante é saber que a organização da Unidade Africana vai trazer para si esta responsabilidade. Um dos exemplos que materializa essa busca da organização da unidade africana é a Declaração Africana sobre Cooperação, Desenvolvimento e Independência Econômica de 1973, que, entre outras coisas, apresentava formalmente uma demanda pela estruturação de uma nova ordem econômica internacional, que fosse menos desigual e mais justa para os países menos desenvolvidos. É, essa, esse movimento do continente africano, imagino que todas e todos saibam ou lembrem, não é exclusivo do continente africano, é um movimento do terceiro mundo como um todo que ganhava força é, nos organismos multilaterais internacionais, mas há aqui uma construção africana desta demanda. Para além dessa, deste exemplo, tem outro que pode ser citado e que é muito relevante, que é a elaboração em 1980 do Plano de Ação de Lagos, que é, no final das contas, o grande símbolo da estratégia de contestação internacional. É, a gente tem na década de 1970 outras transformações muito importantes é, nas relações internacionais e que vão trazer uma série de desafios para os países do continente africano nós temos os choques do petróleo, o fim do sistema de Bretton Woods, uma série de instabilidades na economia internacional, uma série de reformulações da economia, sobretudo dos Estados Unidos e com impactos para o mundo inteiro e evidentemente com impactos para o mundo desenvolvido. Diante deste cenário de transformações, a Organização da Unidade Africana vai propor, vai estabelecer o plano de ação de Lagos que tinha, fazia a defesa de uma série de elementos muito relevantes no âmbito da sua estratégia, é, elementos como a defesa da autossuficiência africana no desenvolvimento, é, a defesa da integração econômica africana é a partir daí que ganha força a ideia de criação de um mercado é, comum africano que vai, enfim, tá também ligada há um outro elemento que é muito presente hoje, que é a criação da área de livre comércio é, do continente. Uh, o plano de ação de Lagos também tinha um caráter bastante uh, vinculado à presença dos estados, ou à defesa da presença do estado como o promotor da industrialização e, portanto, do desenvolvimento econômico é, dos países. E. Aqui também na, no plano de ação de Lagos há uma defesa de construção de uma nova ordem econômica internacional que fosse mais justa eh, para os países do mundo em desenvolvimento. Eh, o plano de ação de Lagos, entretanto, ele é lançado em um contexto em que ele vai justamente na contramão eh, do pensamento que vinha se tornando e que se consolida enquanto pensamento hegemônico. Sobretudo eh, no mundo desenvolvido neste momento, mas enfim, logo em seguida vai se difundir pelo restante do mundo. Em grande medida, isso acontece como resposta justamente às transformações, sobretudo dos anos 70, que é o pensamento neoliberal. A emergência do neoliberalismo ela ganha força justamente nos anos 80. Eh, no mundo desenvolvido, a gente tem a ascensão da Margaret Thatcher no Reino Unido em 1979, do Ronald Reagan nos Estados Unidos em 1981, é, que vão uh, né, adotar uma série de medidas que, por sua vez, vão impactar o continente africano de forma direta. É, dentro desse, desse contexto né, de impactos do neoliberalismo, o continente africano, dadas também as suas dificuldades de desenvolvimento herdadas é, das estratégias adotadas anteriormente, vai acabar se vendo constrangido, digamos assim, a se adequar aos ditames do neoliberalismo, imagino que vocês também lembrem ou saibam disso, é, este processo vai se dar por meio da adoção dos programas de ajuste estrutural propostos ou impostos, aqui depende da, da perspectiva, Uh, pelas instituições financeiras internacionais, especialmente uh, o Banco Mundial e, em alguma medida, o FMI, que algumas décadas antes uh, defendiam, na verdade, uma perspectiva quase diametralmente oposta, defendiam o um aumento do Estado, a participação do Estado na economia como ferramenta do desenvolvimento uh, desses países e assim por diante. Uh, nesse contexto, vai ficar muito claro para o próprio continente africano os limites da estratégia de Contestação internacional. Não havia força o suficiente, digamos assim, nos países do continente africano para justamente adotar uma, uma estratégia que propunha a mudança da ordem internacional e das suas estruturas. Para além de tudo isso, para além de ficar claro quais eram os limites da estratégia de contestação, o a adequação do continente aos ditames do neoliberalismo vai estar diretamente relacionada uh, ao, aos desenvolvimentos que nós vamos verificar nos anos 80, mas, sobretudo, nos anos 90. E são uh, mudanças que têm consequências bastante desastrosas para o continente africano, o que, de novo, fica ainda mais claro nos anos 90, em um contexto em que a África deixa de ter a mesma relevância geoestratégica. É, que tiveram outrora, uma vez que, com o fim da Guerra Fria, é, o interesse, sobretudo dos Estados Unidos, mas, em linhas gerais, das potências ocidentais, vai se deslocar do continente africano para outras regiões que economicamente se mostravam mais é, viáveis ou interessantes em termos de investimentos. É, e a gente vai ver um, um cenário bastante desafiador é, no continente africano. Diante desse contexto, vai ganhar força. É, uma percepção no próprio continente de que era necessário desenvolver alguma outra estratégia de desenvolvimento e de inserção internacional que permitisse, para além da superação desses desafios, a superação também de um crescente afro pessimismo que se estabeleceu e que tinha bastante força no período da década de 1990. É nesse contexto que nós vamos ver ganhar força o chamado renascimento africano que na verdade é, né, já, vinha, já havia sido construído anteriormente, pelo menos desde o início da, do século XX já existia enquanto ideia, mas que vai ser retomado pelo Tabum da África do Sul nos anos 90, é, a partir de alguns discursos dele, sobretudo, e que vai se propor enquanto uma, uma doutrina, digamos assim, uma linha de pensamento, a filosofia, como queiram, é, voltada à busca por renovação política e econômica do continente africano, a partir de duas dimensões distintas. Por um lado, é, a recuperação de elementos ou o reforço de elementos que eram semelhantes aos elementos defendidos pelo panafricanismo. Portanto, há um resgate da história africana anterior à ocupação dos europeus no continente e a valorização dessa história, é, em alguma medida. Colocando na ocupação europeia parte da responsabilidade pelo menor desenvolvimento dos países do continente, simultaneamente a uma valorização da solidariedade e da unidade africanas como ferramentas para enfrentar os desafios que se impunham ao continente africano. Por outro lado, contudo, o renascimento africano, enquanto é, pensamento, enquanto filosofia, digamos assim, Vai adotar eh, elementos que, em alguma medida, reconhecem né, ou atribuem alguma responsabilidade mais clara ao próprio continente africano pelos, pelos desafios do desenvolvimento. Nesse sentido, há uma vinculação clara eh, da possibilidade de desenvolvimento do continente africano às dinâmicas políticas e econômicas globais mais amplas e, nesse sentido, o reconhecimento da necessidade do próprio continente africano. De se adequar à ordem internacional então vigente e às suas dinâmicas. A ordem internacional de caráter neoliberal, né, especialmente é, em termos econômicos, mas evidentemente não só. É, nesse contexto, o que a gente consegue ver é que há, por um lado, a manutenção de elementos do panafricanismo, paralelo a um reconhecimento de que o desenvolvimento africano e a sua inserção internacional. Seria a responsabilidade não só dos países desenvolvidos, não apenas do mundo desenvolvido, especialmente as metrópoles, mas também de uma adequação do continente africano é, à nova ordem global. Nesse sentido, é, se pressupõe um compromisso africano, por um lado, é, com o combate à corrupção, com a resolução dos conflitos do continente com a valorização de elementos como democracia, direitos humanos, meio ambiente, entre outros elementos que são caros à agenda é, ocidental e do mundo desenvolvido, especialmente no pós-guerra fria. Enquanto do lado das potências desenvolvidas há a expectativa de um compromisso é, com relação à garantia de acesso dos produtos africanos aos mercados desses desses parceiros de realização por esses parceiros de investimentos nos países africanos que potencializem é, o seu desenvolvimento e de alguma forma de auxílio direto ou indireto às iniciativas propostas é, e desenvolvidas pelo continente que tenham como objetivo erradicar a pobreza, é, garantir a democratização e a pacificação do continente. É, ou seja... Há aqui uma compreensão de que a mudança da situação do continente africano era uma responsabilidade mútua, não apenas do continente africano, dada a história, mas também, evidentemente, do continente africano. É... Nesse sentido, esta leitura de uma responsabilidade mútua e que sustenta a estratégia que foi adotada, ela é uma antítese da estratégia que foi adotada anteriormente. Enquanto antes se identificava o cenário internacional e a história é, de ocupação do continente, das diferenças em termos da economia internacional, como os grandes responsáveis, digamos assim, pelo menor desenvolvimento do continente africano. Agora se passa a entender que há sim esta dimensão, mas há uma dimensão de necessidade de adequação do continente africano à nova realidade internacional é, do pós-Guerra Fria. É, essa nova estratégia ela vai se materializar, digamos assim, em duas dimensões principais: em uma dimensão política e em uma dimensão econômica. Em termos políticos, a materialização da estratégia de responsabilidade mútua. Vai se é, consolidar na transformação da Organização da Unidade Africana em União Africana no início dos anos 2000. É, o longo processo que é, culminou na transformação da Organização da Unidade Africana em União Africana foi marcado pela busca por adequação da organização regional. É, a nova ordem internacional do pós-guerra fria e pela tentativa de construção de uma organização que fosse capaz de viabilizar é, a construção de soluções africanas para os próprios desafios do continente africano é, há uma série de ferramentas que são criadas no âmbito da união africana nesse sentido a gente pode conversar sobre depois não é exatamente o ponto aqui é, Dentro dessa dimensão, o, mais, o elemento mais importante é a própria concepção é, de que a União Africana operaria numa, de forma distinta da sua antecessora, especialmente a partir do princípio é, de não indiferença em relação, sobretudo, aos conflitos ou às instabilidades do continente africano. Em seguida, a gente pode falar sobre isso mais também. É, em âmbito econômico, a maior expressão da estratégia da responsabilidade mútua é a nova Parceria para o Desenvolvimento Econômico da África, a NEPAD, que foi criada no início dos anos 2000. Ela é, é, se propôs enquanto um plano de desenvolvimento continental, que tinha por objetivo reinserir o continente africano nos debates sobre o seu próprio desenvolvimento, é, e que vai ser elaborado. A partir da fusão de dois outros projetos que já haviam sido criados anteriormente e que, em linhas gerais, a despeito de algumas diferenças entre eles, eh, tinham por objetivo garantir a reinserção do continente africano na economia global, a partir da adequação das suas economias, justamente a uma economia crescentemente globalizada, uma globalização de caráter neoliberal. É, a partir do entendimento de que esta adequação à economia globalizada resultaria em um compromisso, um apoio das potências desenvolvidas, do mundo desenvolvido, ao desenvolvimento é, do próprio continente africano. Isso fica muito claro no próprio documento constitutivo da NEPAD, é, em que há uma menção textual a expectativa de contar com o apoio dos países industrializados do mundo na busca pelo desenvolvimento é, do continente africano. Ambas as iniciativas foram amplamente é, reconhecidas como é, potencialmente transformadoras para o continente africano pelo mundo desenvolvido. A União Africana, sobretudo pelo seu caráter de não indiferença e pela tentativa de romper com algumas características da organização da unidade africana, e a NEPAD, justamente por conta da sua tentativa, sua proposta de adequação do continente africano é, à economia global é, do pós-Guerra Fria. É, isso vai ficar expresso, por exemplo, na cúpula de 2002 do G7, então G7 mais um no Canadá, em que vai ser apresentado um plano de ação do G7, o grupo das economias mais ricas do mundo, para atuação em conjunto com a NEPAD, em uma forma de reconhecimento, exatamente, né, da validade, digamos assim, da legitimidade da proposta é, apresentada pelo continente africano. A grande questão é que, eh, num período de mais ou menos uma década, um pouco mais, um pouco menos, ah, já ficava clara que a estratégia da responsabilidade mútua também tinha limitações muito significativas. Em termos econômicos, especialmente em relação à NEPAD, eh, os resultados da parceria são pouco conclusivos. Se por um lado. A gente olhando os indicadores econômicos do continente africano, é possível verificar uma melhora substancial em todos os indicadores que, de alguma forma, se relacionam com os objetivos da NEPAD? Ao mesmo tempo, a melhora do continente africano é inferior à melhora que ocorreu em qualquer outra região do mundo. Se nós compararmos, por exemplo, com a América Latina. É, ou com o mundo como um todo, o que se vê é que, a despeito da melhora africana, o gap entre o mundo desenvolvido e o continente não diminuiu, e sim aumentou. É, Para além disso, o que a gente vê é uma concentração, ou a manutenção da concentração, do investimento externo direto no, do, no continente nas mesmas regiões e nos mesmos elementos econômicos. Que havia anteriormente, sobretudo na exploração de commodities, especialmente de recursos energéticos. Ou seja, a NEPAD não se mostrou capaz, nesse sentido, de alterar este panorama. Mas, para além de tudo isso, se nós olhamos os indicadores econômicos do continente que passaram por uma melhora, é, em grande medida, eles não estão associados à interação com as potências tradicionais, é, os atores ocidentais do mundo industrializado, mas sim por um incremento das relações africanas, especialmente com as chamadas potências emergentes das quais a China evidentemente se destaca. Portanto, a expectativa de contar com as potências ocidentais do mundo industrializado ela não se confirma aqui nessa dimensão mas mesmo a dimensão política da estratégia é, de responsabilidade mútua ela também mostra limitações é, a ideia de uma não indiferença da União Africana ela se vê bastante limitada se por um lado nós tivemos é, várias missões no início é, dos anos 2000 na primeira década dos anos 2000 missões africanas é, para tentar estabilizar conflitos do continente, se a gente olha a fundo, na verdade o padrão de atuação da União Africana nesses casos é, Burundi, é, Sudão e Somália se manteve o mesmo padrão de atuação da Organização da Unidade Africana, não há efetivamente uma transformação. E essas missões mostraram limitações importantes em termos de recursos e da necessidade de apoio externo para sua execução. É, que nem sempre se mostrou disponível, especialmente no que diz respeito à parceria com os parceiros tradicionais. É, Para além disso, é, o continente viveu e vive um contexto de crescente securitização a partir da sua inclusão nas dinâmicas da guerra global terror, de tal forma que grande parte dos recursos que foram direcionados ao continente africano, pelos parceiros tradicionais, pelas potências ocidentais, Especialmente Estados Unidos, França, eh, Inglaterra, estavam vinculadas à noção de combate ao terrorismo a partir de uma perspectiva essencialmente securitária e não exatamente voltadas à garantia do desenvolvimento eh, socioeconômico do continente africano. E, para além de tudo isso, a gente tem um evento muito eh, simbólico que é uh, a chamada Primavera Árabe e a sua expressão, no caso da Líbia. É, em que a OTAN vai realizar uma ação que, em linhas gerais, estava claramente preocupada com a eliminação do Muammar Gaddafi, que era uma das lideranças importantes é, em âmbito continental, especialmente em termos é, do processo de integração. É, portanto, vários desses elementos contribuem para a percepção é, africana. De que essa estratégia e a expectativa de contar com o comprometimento dos parceiros tradicionais, ela não tinha sucesso. Seu sucesso era muito limitado. De tal forma que é, o que a gente vê a partir da segunda década do século XXI, e portanto estamos falando de agora, é, dos últimos anos, é o desenvolvimento de uma nova estratégia, a qual eu e o professor Anselmo Otávio, colega, é, chamamos de estratégia híbrida. Por que híbrida? Porque, a partir da nossa perspectiva, ela é exatamente uma síntese das duas estratégias anteriores. Se a estratégia de responsabilidade mútua foi uma antítese da estratégia de contestação, o hibridismo é a síntese das duas. Porque, por um lado, guarda elementos fundamentais do renascimento africano. Por exemplo, a defesa da busca de soluções africanas para os problemas do continente, ou a compreensão da necessidade de parcerias para a superação dos desafios africanos, é, parcerias essas de caráter horizontal, com benefícios mútuos. Por outro lado, há um resgate de vários elementos da estratégia de contestação. Especialmente uma dimensão de questionamento à ingerência externa ao continente, com a recuperação eh, de uma retórica anticolonial bastante clara, eh, e, ao mesmo tempo, a contestação de iniciativas que são consideradas como prejudiciais ou pouco vantajosas para os países do continente africano e ao mesmo tempo há o reforço de um elemento que é fundamental e que é o elemento que liga essas três estratégias e que é uma constante é, na busca por desenvolvimento e inserção internacional do continente que é a valorização o reconhecimento da importância da integração e da unidade como via é, como ferramenta como forma como base de conseguir enfrentar os desafios que se impõe ao continente africano. A primeira estratégia, e aqui já me encaminho para o final para não extrapolar demais o meu tempo. Jerônimo, não sei se ainda tenho tempo. É... Desculpa-me. Não sei se eu ainda tenho tempo, se eu já não extrapolei meu tempo. Tens tempo. Não tá. te preocupes. Beleza, então, mas já me encaminho para o final de qualquer forma. É, a primeira expressão da nova estratégia pode ser vista já em 2010 no lançamento do programa de infraestrutura para o desenvolvimento da África, o PIDA, que basicamente é um projeto é, voltado à criação de ferramentas que viabilizem a, a dinamização da integração africana a partir da superação de gargalos, de limitações é, em termos de infraestrutura do continente africano. É, esse, essa iniciativa é já um exemplo é, da estratégia híbrida, entre outras coisas, porque concilia, por um lado, a busca por soluções é, africanas é, conjuntas, né? soluções africanas é, como um todo, envolvendo todos os atores continentais, com a busca de parcerias externas é, para a superação dos desafios. E nesse ponto, é, tem algo que já se sobressai e que é bastante relevante, em seguida eu vou mencionar. É, mas é o fato de que o principal parceiro africano no desenvolvimento do PIDA é a China, que até 2017 investiu cerca de três vezes mais do que Estados Unidos, França, Alemanha, Reino Unido, Japão e Índia somados. A soma de todos esses países é menos de um terço do que a China investiu é, no desenvolvimento da infraestrutura no contexto do, do, do programa. Essa é a primeira expressão, mas não é a principal. A principal expressão da estratégia é, híbrida é a Agenda 2063, que foi lançada em 2015. A Agenda 2063 é um amplo projeto de transformação do continente africano, muito robusto, é, apoiado em oito grandes objetivos que estão subdivididos em sete aspirações do continente para o próprio continente e que se organiza em metas de curto, de médio e de longo prazo. É, de tal forma que ele é, o seu desenho. Se a gente vai, se a gente olha, e esses documentos estão disponíveis no site da União Africana, para quem tiver interesse, vale muito a pena olhar. Os objetivos são discriminados e são subdivididos de tal forma que nós temos mais de 200 objetivos específicos com metas para sua consecução. Mas o que é interessante ou uma das coisas que é muito interessante é que a definição das metas a serem atingidas no curto prazo ela é feita a partir da elaboração de planos decenais de planos de 10 anos que estabelecem metas compatíveis não só com a realidade que já está posta em cada um dos países africanos mas que sejam atingíveis a partir desta é, realidade que está posta, ou seja, o, é, a agenda 2063 ela não tem metas rígidas, é, ela tem metas que são dinâmicas e que respondem à realidade do próprio continente africano, não apenas do seu ponto de partida, mas também porque a cada dez anos há, portanto, uma revisão da estratégia. Das metas. E cada meta é desenhada para cada um dos países a partir da sua própria realidade, tornando factível, ou mais factível, que os países cumpram efetivamente com as metas é, que são propostas. Além disso, as metas são elaboradas de tal forma que não apenas elas possam ser é, concluídas, mas que elas sejam é, alcançáveis. Simultaneamente a diminuição da dependência dos atores do continente de ajuda ou de fluxo de capitais externos ao continente. Né? Ou seja, de forma a garantir a autonomia é, continental. Ainda assim, é bastante relevante mencionar que na Agenda 2063 há uma menção clara, direta, textual, ao fato de que a União Africana conta para a consecução de todos os objetivos da Agenda 2063, com o apoio dos atores emergentes, notadamente os BRICS e o mundo árabe, entre outros. Não há nenhuma menção, como havia na NEPAD, dos países desenvolvidos. Há aqui um, um reconhecimento claro de quem são os atores com os quais o continente africano pode é, efetivamente contar nesse sentido a agenda 2063 ela marca um reconhecimento por parte do continente africano tanto das mudanças na arquitetura financeira internacional especialmente no pós crise de 2008 2009 é, em que houve um incremento no poder das potências emergentes especialmente da china é, nesta dimensão mas também do papel dos emergentes é, na transformação dos fluxos de investimento externo direto para o continente. Entre outras coisas, porque se nós olharmos os fluxos de investimento externo direto no continente, é, onde há alguma diversificação é justamente nos investimentos dos emergentes, muito mais do que é, nos investimentos dos parceiros tradicionais, das potências é, industrializadas do mundo ocidental nesse sentido a estratégia híbrida e a própria agenda 2063 ela mantém é, como alguns elementos da responsabilidade mútua como a valorização da boa governança dos valores democráticos do respeito aos direitos humanos das questões de igualdade de gênero que tem um peso enorme muito grande é, na agenda o que é muito interessante muito bom é, das do respeito ao estado de direito e da preservação do meio ambiente todos esses elementos que já estavam presentes na eh, estratégia de responsabilidade mútua são mantidos porém há uma recuperação de elementos da estratégia de contestação e isso fica muito claro sobretudo na luta contra os vestígios eh, do colonialismo e na defesa pela autodeterminação eh, dos povos e na defesa da integração como principal instrumento capaz de garantir a independência é, política e econômica do continente africano. Há aqui, e isso é algo muito interessante também, um reforço cada vez maior da ideia de uma África unida, de uma África una. É, o que é interessante, porque vai cada, a União Africana ela caminha cada vez mais em direção à proposta que foi feita justamente pelo Muammar Gaddafi no processo de transformação da organização da Unidade Africana em União Africana e que, em um primeiro momento, foi rejeitada em nome de uma adequação maior à lógica da ordem internacional neoliberal, mas que agora é, essa ideia de um continente uno. Mais próximo cada vez de uma de um, da formação de um estado federado, talvez, ela vai ganhando força e a agenda 2063 ela tem muitos elementos é, nessa direção. Para além desses elementos, a gente consegue ver em alguns eventos pontuais recentes outras é, outros elementos que reforçam a ideia de uma nova estratégia de inserção internacional por um lado os questionamentos da própria de próprios atores africanos os questionamentos e ameaça de alguns atores africanos de saída em bloco do tribunal penal internacional que foi feita em 2016 e que depois em 2018 foi reforçada por uma declaração da própria união africana questionando os critérios adotados pelo tribunal penal internacional que são percebidos como inadequados ou Persecutórios que perseguem em alguma medida os atores africanos, é, mas para além disso, a gente tem um outro evento relativamente recente que é a criação da área de livre comércio é, do continente africano, que vai ser é, criada em 2018, que entra em vigor oficialmente no início deste ano. Estava prevista para 2020, mas acaba entrando em vigor oficialmente só em 2021, dado o contexto também é, da pandemia. E que, ainda que não tenha, por hora, resultados tão claros ou tão, é, tão visíveis, ela tem um potencial muito grande é, de fortalecer a efetiva autonomia do desenvolvimento continental, fortalecer as redes de comércio é, intra-africanas e, a partir disso, fortalecer as próprias economias do continente, viabilizando com... Menos dificuldade a consecução dos próprios objetivos da Agenda 2063. E, portanto, é, há uma perspectiva bastante positiva, digamos assim. É, só para encerrar, é, antes de, de começar, na verdade, no contexto do início da pandemia, um dos esforços que é, eu e o colega, o Anselmo Otávio, que, enfim, não está aqui, Fizemos paralelamente foi de é, tentar avaliar os avanços da Agenda 2063 em relação ao tempo que já havia passado desde o estabelecimento do primeiro é, plano decenal. Em relação a cada um dos objetivos, é evidente que há muitos objetivos é, em que a sua consecução ela é muito difícil, mas a época, isso foi em meados do ano passado. Era notável que grande parte dos objetivos tinha sido é, alcançado proporcionalmente ao tempo que havia passado. É, o que indica uma adequação e uma possibilidade de que, de fato, a Agenda 2063, enquanto projeto de desenvolvimento, possa chegar ao final dos seus 50 anos, e que essa é a proposta, e ter como saldo. É, a percepção de que os objetivos foram alcançados e de que o continente de fato conseguiu alcançar as metas que foram estabelecidas pelo próprio continente, o que é muito importante né, para garantir efetivamente é, o seu desenvolvimento e a sua inter inserção internacional. Bem. É... Em sendo assim a última coisa que eu queria dizer é que a nossa leitura em relação às estratégias de desenvolvimento internacional de desenvolvimento e inserção internacional do continente africano ela entende que as transformações em cada uma das estratégias que são adotadas elas não representam uma rejeição da estratégia que veio anteriormente mas sim a adequação da estratégia anterior aos desafios que vão se apresentando em uma ordem internacional que está em constante transformação, sem, contudo, descurar, sem, contudo, deixar de prestar atenção, deixar de atender os desafios que permanecem. Porque, por mais que haja transformações nas relações internacionais e nos impactos que isso tem para o continente africano, alguns desafios permanecem desde as independências desses países. En siendo así, Jerónimo, mi caro, yo agradezco enormemente pelo espacio y pela atención y me coloco a disposición de todas y todos. Muchas gracias, Guillermo, por tu tiempo y por una presentación, creo yo, maravillosa que nos abre un poco los ojos frente a las estrategias de desarrollo y de inserción internacional de África. Tenemos un par de preguntas en el chat. Tenemos una en portugués, que tú la puedes leer en portugués, yo la voy a leer en español. Eh, profesor Guillerme, ¿a qué se debe la, man, la manutención de la exportación de productos primarios de los países africanos? Eso se debe a la construcción de élites que fueron empoderadas durante el proceso de neocolonialismo y aún ellas eh, y aún siguen siendo dirigentes en el continente africano. Eh, quisiera entender mejor eh, su opinión sobre esto. Aún así, ¿cuál es el papel de estas élites en la construcción del desarrollo de los países? Dessas de elites, elas eh, integram a agenda híbrida de 2063 e de qual forma eh, no sistema internacional? Muito obrigado. É, bem, eu diria o seguinte: uh, em grande medida, uh, a gente entender os motivos de manutenção da exportação de produtos primários por parte dos países africanos é preciso, entre outras coisas, compreender o processo de formação. Desses países. A construção das economias africanas ela se dá não exatamente a partir das independências, mas a partir de um processo muito mais longo que envolve a ocupação europeia do continente africano e a sua adequação, a adequação desses territórios a uma lógica específica de funcionamento, qual seja a lógica de funcionamento capitalista em que eh, essas, esses territórios tinham por função produzir aqueles produtos que fossem interessantes, não para eh, garantia da qualidade de vida ou, ou do atendimento das suas populações locais, mas sim para atender a, a estrutura econômica das metrópoles. Eh, o processo, o, os processos eh, que levam às independências dos países africanos, se dão em um contexto bastante específico. A gente está falando do século XX, é, em um sistema internacional é, que nós temos a ONU e que pressupõe que um Estado é um Estado quando ele tem fronteiras definidas, um governo estabelecido, uma população e antes de qualquer coisa dessa, ou junto com tudo isso, é reconhecido pelos demais enquanto tal de tal forma que as independências do continente africano, as lideranças eh, africanas à época da, das independências, vão optar pela manutenção das fronteiras coloniais como forma né, de garantir eh, o seu reconhecimento, mas para além disso vão optar pela manutenção das estruturas estatais que estavam postas, das estruturas de operação desses estados eh, que já estavam postas. E isso envolve também, em alguma medida, a manutenção dessas economias. Que por si só também eram bastante frágeis, e, portanto, não havia exatamente recursos para alterar, né, operar uma mudança radical das estruturas econômicas. E não é que não tenha havido essa tentativa, há de fato a tentativa de transformação das economias africanas, especialmente nas décadas de 60 e 70, com várias estratégias que são adotadas mas que enfrentam uma série de dificuldades, não só internas em termos da falta de recursos, mas também do próprio sistema internacional, das transformações da economia, da economia internacional, e que por sua vez criaram uma série de limitações. Ou seja, é, em grande medida, a manutenção dessas economias como economias primárias, ela tem a ver com a própria história do continente africano, com a própria história de formação destes países dentro desta lógica específica, mas é, também com um, é, o um reforço de uma lógica específica de funcionamento da economia, uma lógica liberal de integração é, às, às cadeias globais né, de comércio, a partir de do, do, do uma estratégia, de do do um entendimento, digamos assim, é, de que. É, que está muito vinculado à é, lógica lá das vantagens comparativas do Davi Ricardo é, lá no século 19, que bem ou mal ainda é a base de grande parte das teorias de comércio internacional. De tal forma que essas economias vão é, reforçar em alguma medida o seu caráter é, primário é, de exportação. Há uma série de desafios que, de novo, o continente vai buscar e os países vão buscar é, superar. Mas que enfrentam desafios importantes e que muitos, e a grande maioria dos países do continente africano ainda não conseguiu superar. É, nesse sentido, algumas, e aqui para não generalizar, mas algumas das elites, sim, têm responsabilidades importantes na manutenção dessas estruturas por vários motivos. É, é, Normalmente as explicações elas são reducionistas e tendem a é, identificar alguma, algum caráter perverso das elites africanas ou o que o, o vale. É, não me parece ser exatamente o caso. É, se a gente entende um pouco melhor o funcionamento desses estados, as dinâmicas que estão postas no contexto das independências, na existência desses estados, na sua fragilidade, nas relações internacionais, no contexto em que eles emergem, a gente também consegue entender por que muitos dos governos optaram, muitos das lideranças, sobretudo, fizeram as opções que fizeram em termos da manutenção de algumas estruturas de funcionamento dos seus estados. É... De tal forma que eh, a gente tem uma série de, de eh, elementos que são controversos no continente africano, né? que se a gente olha para o sujeito, para o indivíduo, pode ser que haja críticas, mas que, por exemplo, em termos eh, do próprio continente, são figuras que são importantes. O Omar Gaddafi é um ótimo exemplo, é, muito questionado pelo Ocidente nas mais diversas dimensões, eh, em termos de direitos humanos, da própria economia, em termos políticos. Agora, para o desenvolvimento do continente africano, para a integração africana, era um personagem-chave. E para a própria capacidade da União Africana, a Líbia sob o Gaddafi era fundamental. É, os grandes desafios que a gente percebe na União Africana nesta última década, muitos deles podem ser associados à não mais existência da Líbia do Muammar Gaddafi, viabilizando o funcionamento é, da União Africana. A crescente presença e peso, por exemplo, do Marrocos enquanto financiador da União Africana tem muito a ver com as inflexões da própria União Africana em termos do seu posicionamento. Então, é, só tentando sintetizar, é, as elites, várias dessas elites, e várias que vão se transformando também, a ideia do continente africano enquanto um espaço estático, ela não condiz em nada com a realidade. É, é, mas essas elites, em linhas gerais, vão também buscar é, a construção e o desenvolvimento de estratégias que viabilizem o desenvolvimento de cada um dos países. É evidente, são 55 países completamente diferentes, é impossível fazer uma generalização. É, mas, em linhas gerais, me parece haver em algumas lideranças uma clareza quanto à necessidade né, da estratégia. E só para Fechar, tem um outro elemento em relação a isso que me parece relevante é, e que vai de novo em direção àquilo que eu tinha comentado antes sobre o próprio caráter da União Africana e crescentemente a ideia de ela é, se conformar enquanto um processo de integração mais próximo àquilo que defendia o cadáver. Junto com isso, em alguma medida, há é, um crescente descolamento, digamos assim, entre a União Africana e os seus membros. De tal forma que, em alguns momentos, e a gente pode pegar, por exemplo, Ruanda. Enquanto a Agenda 2063 claramente faz menções, é, como eu mencionei, a, a busca por parceria com os parceiros emergentes, Ruanda crescentemente tem buscado parcerias com os parceiros tradicionais, com as economias industrializadas. Ou seja, o comportamento deste ator especificamente é diferente do ator supranacional, digamos assim. É, mas há, crescentemente, a meu ver, é, uma percepção entre grande parte das elites africanas da necessidade de reformulação da estratégia é, de inserção e de desenvolvimento. Muito obrigado, Guilherme. Temos duas perguntas relacionadas com a China, te las voy a fazer ao tempo. A primeira disse. ¿Cómo maneja la Unión Africana el condicionamiento del respeto por el Estado Social de Derecho ante la cooperación? Lo pregunto porque China al parecer no tiene objeciones. Por un lado. Y por el otro, eh, ¿la inversión de China por medio de su estrategia de la ruta de la seda ayudará a la Unión Africana? No, bueno, yo voy, voy a comenzar por la segunda. Dale. Eh... me parece ajudar a construir o meu ponto é, há um autor e eu estou tentando me recordar o nome dele que salvo engano é, atuou no Ministério da Economia da Nigéria não vou me lembrar com certeza ele tem um livro é, em que discute a ideia do continente africano como a última ou a nova fronteira do capitalismo é, global e há uma palestra dele muito interessante, em que ele discute as ideias do livro dele. E a grande conclusão dele é que, sim, eh, o continente africano tem um espaço muito expressivo para o desenvolvimento eh, do capitalismo global, eh, em termos eh, dos seus recursos, em termos eh, do mercado consumidor muito grande do continente e com muita possibilidade de expansão. É, então é de fato uma importante fronteira é, para o capitalismo global. Mas essa é uma perspectiva do capitalismo global. É, e este autor ele se propõe a olhar da perspectiva do continente africano. E portanto o que ele fala é o seguinte: diante desse cenário é, compete aos países do continente africano, aos atores africanos pensar o como eles pretendem é, se colocar diante dessas dinâmicas. É, se o objetivo é que se use dessas parcerias e desse espaço enquanto última fronteira ou nova fronteira do capitalismo para avançar o desenvolvimento do continente africano para atrair investimentos ou se os atores africanos e esse é, é o exemplo que ele usa é, se as pessoas querem mais é ter dois ou três é, telefones celulares se querem consumir é, e enfim é, usar essa esse espaço de fronteira é, do capitalismo para consumir mesmo, é, ou seja, o que, que ele está dizendo é, depende do continente africano e aí por isso que, que eu começo é, pela segunda é, pergunta é, porque a meu ver o investimento chinês é, seja como for e aqui no caso a partir da estratégia da rota da seda ele pode sim é, ser uma ajuda muito grande para o continente africano, se os atores do continente africano souberem e conseguirem usar isso a seu favor. É, a China, a meu ver, é, ela atua essencialmente como um ator capitalista. É, ela está preocupada em vender e viabilizar o seu desenvolvimento, em realizar trocas. E ponto. E não me parece que haja nada de errado nisso. É, o, o capitalismo, nesse ponto, ele é bastante frio. É, alguém vende, alguém compra e ponto. É, nesse ponto, cabe ao continente africano, de novo, saber o, quais vão ser as condições que vão ser postas para que a China atinja os seus próprios objetivos. Eu, eu certamente não sou um liberal, estou longe de ser mas nesse ponto eu entendo plenamente o Adam Smith nas suas, nas suas ideias. É, o, o açougueiro vende a carne não para satisfazer o cliente, mas para satisfazer a si próprio. O sujeito que compra a carne, ele compra a carne para si próprio não para satisfazer o, o açougueiro. A relação capitalista ela é essencialmente egoísta. É, e não há exatamente um problema. É, Dentro da lógica do capitalismo. Né? Fora da lógica do capitalismo, talvez a gente possa discutir os problemas desse individualismo extremo. Mas na lógica do capitalismo, e as relações da China com o continente africano se dão em uma lógica capitalista, é assim mesmo. Então, cabe ao continente africano é, saber o como vai é, usar dessas relações. E, portanto, elas têm condições, sim, é, de auxiliar a União Africana e o próprio continente. Depende de como vai ser usado. Jerônimo, qual era a primeira parte que eu falei e esqueci a primeira? A primeira é: eh, Como maneja a União Africana o condicionamento do respeito por el Estado social de direito ante a cooperação? Lo pergunto porque China, al parecer, não tem objeções. Eh, a China, aí me parece muito mais. Eh, nesse mesmo sentido. É, a China concilia os seus valores tradicionais é, e que não são exatamente valores é, do Partido Comunista e são muito anteriores, inclusive, a meu ver, pelo menos, não sou exatamente um especialista em China, mas concilia esses valores justamente com essa lógica capitalista é, à lá Adam Smith mesmo, é, em que a preocupação chinesa é atingir os seus objetivos. Comerciais, econômicos. E, portanto, não há qualquer questionamento à ordem que está posta, à lógica de funcionamento, à natureza do governo, o que quer que seja. É, de tal forma que, sim, a China está pouco preocupada em questionar a natureza né, é, das relações. Se os países africanos, e aí volta para o primeiro ponto, se os países africanos e a própria União Africana. É, não se preocuparem eles próprios em estabelecer os limites, a China vai atuar nos limites que estiverem postos. É, portanto, é exatamente a responsabilidade ou a possibilidade de é, dos africanos de estabelecerem os limites da sua relação é, com a China. É, em relação à questão específica de como a União Africana age nesta questão, eu não sei. Seria podría intentar responder, pero creo que sea mejor no, porque eu realmente no sé. Perfecto. Muchas gracias, Guillermo. Hay una última pregunta. Eh, ¿Cómo promover una inserción internacional cuando existen dificultades sociales, culturales, económicas, internas dentro de los países, agregando que los países industrializados aumentan otros problemas, dejándolos, por ejemplo, como un basurero, como con los dispositivos electrónicos? Eh... Eu, eu perguntaria, é, como resposta, é, ou pelo menos como início da resposta, é, qual é o país em que não há dificuldades sociais, culturais, econômicas internas? É, alguns dos países que nós consideramos, em tese, em princípio, como os mais desenvolvidos, ou pelo menos os mais ricos do mundo a gente pode citar os Estados Unidos, por exemplo. São profundamente desiguais, é, têm sinais de pobreza e de miséria extremos em alguns pontos e de riqueza gigantesca em outros. Então, nesse sentido, é, a pobreza, a miséria ou as dificuldades, é, de onde quer que seja, não me parecem que são necessariamente um problema para viabilizar é, a inserção internacional. O que não necessariamente é bom, né? é, Mas é, não me parece ser exatamente o problema. É, ainda assim, de novo, o que me parece é que esse eu estou tentando lembrar o nome do autor e não estou conseguindo. É, mas depois eu recupero, envio para o Herônimo, enfim, Herônimo compartilha com todo mundo de alguma forma. Me parece que a resposta que ele dá em forma de pergunta é também a resposta aqui para essa, é, essa pergunta. É, depende essencialmente dos atores africanos conseguirem usar o espaço que há, especialmente em termos de barganha, é, com aqueles interessados em se apoiar, em usar o continente africano e esta fronteira do capitalismo, é, e usar essa barganha para tirar melhores resultados para o próprio continente africano. Criar condições é, em que seja possível diminuir é, a margem, por exemplo, para que se use o continente africano como uma lixeira do mundo desenvolvido, é, a partir da barganha das relações comerciais, por exemplo, com outros atores. É, a China, por exemplo. E aqui, sem nenhum juízo de valor, novamente, é inegável que ela opera, por exemplo, na construção civil, com margens de lucro bastante menores do que os parceiros ocidentais, especialmente os parceiros do mundo desenvolvido. Os países africanos podem optar por realizar obras com empreiteiras chinesas e podem tentar usar isso. Para fazer com que eh, os parceiros ocidentais ofereçam preços melhores. O capitalismo, nesse ponto, de novo, não, não tem nenhuma eh, defesa especial do sistema, mas ele propõe, ele, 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 ele proporciona esse tipo de relação. Eh, nesse sentido, de novo, a estratégia híbrida ela me parece bastante adequada, porque ela não é eh, diferente da estratégia da responsabilidade mútua. Que em algum sentido tinha quase uma dimensão de ingenuidade, digamos assim, de acreditar que a partir do comprometimento africano é, haveria um comprometimento dos parceiros tradicionais em auxiliar o continente. Esta dimensão não me parece existir mais. Me parece haver clareza de que essa, esse espaço da ajuda voluntária em um sistema que é essencialmente individualista. Não existe e que, portanto, cabe ao continente africano atuar também em bases individualistas. É, é, claro, especialmente enquanto unidade. É, nesse sentido, eu diria como promover essa inserção diante deste contexto, a partir do desenvolvimento de, é, de metas ou de estratégias claras para o próprio continente africano. É preciso que os atores africanos saibam quais são as suas ambições, o que se quer. E aí, de novo, a Agenda 2063 tem uma série de objetivos que tratam justamente das questões ambientais e que passam, entre outras coisas, por eliminar esse, é, essa dimensão de uso do continente africano como uma lixeira do mundo desenvolvido. É óbvio que é um desafio muito grande. Pero me parece haber una cierta clareza del continente en em relación a eso. Muchas gracias, eh, Guillermo. Tenemos una última pregunta que acaba de llegar. Profesor Guillermo, ¿cómo entiendes las relaciones diplomáticas que los países latinoamericanos mantienen con el continente africano? Le pregunto porque hasta hace muy poco, eh, países latinos como Brasil mantenían relaciones diplomáticas muy próximas. Eh, y con todo recientemente, no sé, afastó, no sé qué significa. Eh, ¿El elemento racial, qué significa afastar? Eh, el contrario de cerca. Ah, alejar, perfecto. Alejar. ¿El elemento racial eh, as, ale, aleja a los países latinoamericanos del continente africano? ¿O existen otros factores? Eh... pergunta difícil, difícil. É... <laughs> De... uh... a meu ver é... as questões é... raciais elas não são exatamente um elemento que tenha contribuído em qualquer momento é... para a aproximação especialmente em falando do brasil é... Na verdade, Jerônimo, é, inclusive, estava produzindo um, um texto sobre isso, é, sobre essa discussão, especificamente em relação ao Brasil. A gente tem uma história de aproximação e afastamento do continente africano, em que é, o Brasil vai operacionalizar, vai usar é, esta dimensão racial como forma de tentar legitimar a sua aproximação do continente africano em alguns momentos é, e vai ser essa mesma é, questão racial que também nos manteve longe do continente africano durante um longo período mas ela jamais foi o elemento é, de aproximação ainda que é, apesar de no brasil sobretudo nós é, ignorarmos a, em média, né? a herança africana do nosso país, o Brasil é um país africano. É, Para mim, a, a África é, e eu não sei se os colegas latino-americanos conhecem é, Carlos Drummond de Andrade, é possível que sim, é, tem um poema em que o Drummond fala da rosa no asfalto. É, a herança africana é uma rosa no asfalto brasileiro. Apesar de tudo que se fez no Brasil e que se faz até hoje para ocultar a herança africana da nossa sociedade, em todas as suas dimensões, esta herança africana permanece. Né? Nós somos um país de matriz africana, Queremos, queiramos ou não. Mas, de novo, é, a nossa aproximação ou afastamento com o continente ela responde muito mais a uma lógica do sistema capitalista, a meu ver, e das ambições dos diferentes governos dentro do sistema capitalista, do que alguma herança é, comum. É, o que, em alguma medida, é, acredito que os colegas latino-americanos também possam podem perceber e podem é, me corrigir se, se eu estiver muito equivocado. É, sobre os seus próprios países e o nosso país também. O Brasil, é, inegavelmente, é próximo em termos culturais, em termos de várias das suas raízes também da América Latina. E ainda assim, o Brasil vive de costas para a América Latina. Os vizinhos latino-americanos também guardam muitas semelhanças entre si. E ainda assim, em vários momentos, né, estão separados entre si, em vários momentos, também ficam de costas uns para os outros. É, então. De novo, só para voltar, a questão cultural e racial ela me parece um elemento que é importante, mas muito menos importante. É, no caso do Brasil, e aí eu posso falar com um pouco mais de, de propriedade, o restante da América Latina não é exatamente o meu foco de atenção é, nas suas relações com o continente, é, mas o Brasil, inegavelmente, se aproximou, se afastou do continente africano é, desde meados da década de 2010. É, em um primeiro momento, com um, um arrefecimento, uma diminuição da força é, das relações com o continente, ainda que sob uma lógica semelhante à que foi operada desde o início dos anos 2000, que foi um, um contexto de aproximação em que a África era importante para o Brasil, é, mas que, especialmente a partir do processo de impeachment da Dilma Rousseff lá em 2016. A África deixa de ser importante para o continente para o, para o Brasil em termos da sua projeção internacional. A África passa a ser vista como era vista nos anos 90, como um espaço em que o Brasil faz comércio quando faz. É, esta é a única relevância da África entre 2016 e 2018 para o Brasil. De 2019 em diante não é nem isso. Né? De 2019 em diante o continente africano deixou de existir para a política externa brasileira. É, me parece e aqui talvez o Jerônimo possa inclusive responder melhor que eu que esse processo ele também impacta nas relações da América Latina como um todo com o continente africano é, uma das iniciativas que foi criada ainda durante o governo Lula é, com o continente africano foi a, a criação da, uh, da Associação América do Sul África né, da de um processo é, da Assa, exatamente, que veio de, um, é, de uma proposta do Olusegun Obasanjo, presidente da Nigéria, ao Lula para que se criasse um fórum de cooperação à la FOCAC, Fórum de Cooperação China-África, entre Brasil e África, e o Lula fez uma contraproposta contra de que se unisse a América Latina, a né, América do Sul, desculpem, e o continente africano. É... As transformações na política externa brasileira desde então também me parecem fragilizar a iniciativa. Mas, de novo, é... não é exatamente o meu foco a América Latina como um todo. Posso falar pelo Brasil. O Brasil certamente esqueceu o continente africano. Eu te posso ajudar com um par de casos, se quiseres? Por favor. Eh, o el elemento cultural da de negritude de, desta de relação com a África eh, ha sido utilizado. como tú decías, en Brasil en algunos casos, eh, pero también ha sido utilizado por Cuba en su relación histórica desde los 60 con África, y fue utilizado en principio por el gobierno de Hugo Chávez en Venezuela cuando empieza su política exterior con África después de su llegada al poder en la política exterior bolivariana, que llamó sí. él. Eh, es curioso porque, eh, y tengo muchas, muchos eh, conflictos con algunos colegas por eso, pero creo que es evidente. Que los gobiernos de izquierda en América Latina tienden a utilizar más este pretexto y a utilizar y a, y a centrarse mucho más en África que los gobiernos de derecha. Porque, por ejemplo, eh, después de Brasil, que sin duda es el país con la mayor población afrodescendiente en América Latina, el que le sigue es Colombia y Colombia tiene cerca del 25% de su población afrodescendiente y el elemento de afrodescendencia no ha aparecido en la política exterior colombiana nunca. Y no ha aparecido porque Colombia ha sido históricamente un país de derecha al que África nunca le ha interesado. África siempre ha estado en el último renglón de la política exterior colombiana. Entonces, esos elementos los ves en Brasil, los ves en Cuba, los ves en Venezuela y ves esfuerzos adentro de los estados. En Colombia hay, hay eh, grupos de la sociedad civil que propenden justamente por esta eh, unión con África. Lo he visto en Honduras, lo he visto en Ecuador, lo he visto. Eh, en Panamá en alguna medida, en Dominicana, eh, que son grupos de la sociedad civil que pretenden que la, que la agenda negra, digamos, llegue a la política exterior, pero sin mucho éxito en realidad. Porque más allá, de, más allá de Cuba y Brasil como los grandes en términos de relaciones con África, y luego algunos como Argentina, que por su cercanía también ha tenido cosas interesantes con África. Os los contactos de, de outros países, digamos, medianos do continente, estou falando de México, Colômbia, Peru, Chile, são extremamente limitados e muito esporádicos, muito de pontos específicos. É, o, a construção no Brasil de uma política africana, ela passa, entre outras coisas, pelos movimentos da sociedade civil, e especialmente agora nos anos 2000, que tiveram um papel muito importante. Entre outras coisas, que vários dos movimentos da sociedade civil no Brasil de negritude, ou alguns deles, pelo menos, estiveram vinculados de forma mais ou menos direta com a própria criação do Partido dos Trabalhadores, que é o partido tanto do Lula quanto da Dilma Rousseff. Então, se entende também. Mas é interessante perceber que, ao longo da história do Brasil, quando, a partir do momento que a gente constrói. Aos poucos, uma política externa para o continente africano, o discurso, em grande parte do tempo, foi de que o Brasil e a África partilhavam uma história comum, é, partilhavam culturalmente alguns elementos, é que o Brasil era um país africano. É, discurso esse que, lá nos anos 90, ele se esgota, entre outras coisas, porque do lado africano era claro que este discurso era só um discurso e que na sociedade brasileira ele não se efetivava. E isso é interessante perceber porque quando a gente tem a ascensão do governo Lula, é, o próprio discurso em relação à questão racial vinculando ao continente africano ele também se altera. E passa a ser um discurso de que o Brasil tinha uma dívida histórica para o continente africano, dada a história de escravização das populações africanas trazidas para o Brasil e que estão na construção deste país, mas também a desigualdade racial vivida no Brasil contemporaneamente. É, discurso esse que é apagado. Ele é literalmente apagado a partir de 2016, em que o, o então chanceler brasileiro é, vai passar a refutar as relações que o Brasil mantinha com o continente africano e dizer que elas é, se baseavam em discursos ideológicos e assim por diante. É, então, é, tem essas mudanças aqui. É, mas, de fato, tendo a concordar, Jerônimo, me parece que os partidos de esquerda. É, parecen olhar con ojos más atentos para el continente africano. Sin duda. Bueno, eh, Guillermo, llegamos al final de nuestra sesión de hoy. Muchas, muchas, muchas gracias por, por tu tiempo, por una presentación maravillosa que creo que nos abre un poco los ojos frente a, a los temas de desarrollo y de inserción internacional en África. Muchas gracias a todos ustedes por haber asistido a, a la conferencia de hoy y quiero terminar mostrándoles que vamos a tener al profesor Guillerme en nuestro evento del 8 al 12 de noviembre de la Red de Africanistas de América Latina. Eh, va a estar justamente el jueves 11 hablándonos sobre dictaduras y autoritarismos en Camerún. Entonces, es un evento gratuito. Los invitamos a todos. Se pueden inscribir en la página de Alada Internacional. Y eh, nuevamente, Guillerme, muchísimas gracias. Eh, y esperamos seguir contando contigo tanto en Alada como en la Red de Estudios Africanos. Que tengan todos una muy feliz tarde. Muchas gracias. Jerônimo, muito obrigado pelo espaço, pela oportunidade. É, obrigado a todas e todos. E vou deixar meu e-mail, caso alguém queira, sintam-se à vontade para me escrever. Podem escrever em espanhol, eu prometo me esforçar para responder em espanhol também. É, de novo, muito obrigado pela oportunidade. Foi um grande prazer. Muchas gracias. Um abraço grande desde Bogotá e seguimos em contato. Feliz tarde a todos. Hasta luego. Tchau.